David era um homem segundo o próprio coração de Deus, e nos anos posteriores do seu reinado, ele propôs no seu coração construir um templo para o Senhor Deus. Ele comissionou seu filho Salomão para a tarefa. Completou o templo em 7 anos usando só os melhores artesãos e materiais. O interior do templo foi revestido com 23 toneladas de ouro. Também foram feitos ornamentos e utensílios de ouro sólido, enquanto os altares de sacrifício e piscinas de limpeza eram tudo de bronze sólido. Verdadeiramente era um templo importante onde Deus seria venerado e adorado. O templo era um símbolo da morada entre Deus e o seu povo. Em 2 Crônicas 7, Deus falou à noite com Salomão e reconheceu o templo como uma casa de sacrifício. Deus procedeu e advertiu-lhe que se o povo não andasse nos seus caminhos, ele reteria as chuvas, as colheitas falhariam e a pestilência viria. Mas se se arrependessem e buscarem a sua face e se desviassem dos seus maus caminhos, ele os perdoaria e sararia a sua terra. Ele advertiu a Salomão que se o povo continuasse a desviar-se dos seus caminhos, que ele os arrancaria da terra que lhes foi dada e destruiria o templo que ele tinha consagrado para si próprio. Ao longo das próximas 20 gerações de reis, os israelitas tinham dificuldades para manterem uma caminhada de pureza diante de Deus. Eles vaguearam regularmente na idolatria e maldade das nações que foram expulsas perante eles. Apesar dos esforços incansáveis dos profetas para chamar as pessoas de volta a Deus, eles continuaram nos seus maus caminhos. Eventualmente, o Senhor já estava farto e usou Nabucodonosor, o babilônico, como instrumento para destruir Jerusalém e levar o povo de Deus para o exílio. O templo, que tinha permanecido durante 373 anos, ficou queimado e completamente destruído, sem restar nenhuma pedra não virada. Toda a extravagância, arte e habilidade da obra de Salomão virou absoluta ruína porque o povo de Deus se tinha desviado do seu caminho. 47 anos depois, Ciro, o médio-perso, conquistou a Babilônia e mandou de volta os exilados para o Israel com instruções expressas e recursos para eles reconstruírem o templo do Senhor Deus. Os israelitas voltaram, mas, além de reconstruir o altar de sacrifício, eles não fizeram nada para reconstruir o templo. O templo ficou em ruínas desoladas por mais de 18 anos. Deus enviou Ageu, o profeta, para reprovar Zorobabel, o governador, Josué, o sacerdote, e as pessoas de Jerusalém, dizendo: Ageu capítulo 1, de 2 até 11. Assim fala o Senhor dos Exércitos, dizendo: este povo diz, não veio ainda o tempo de se edificar a casa do Senhor. Veio, pois, a palavra do Senhor, por intermédio do profeta Ageu, dizendo: acaso é tempo de habitares nas vossas casas forradas, enquanto esta casa fica desolada? Ora, pois, assim diz o Senhor dos Exércitos: considerai os vossos caminhos. Tende semeado muito e recolhido pouco. Comeis, mas não vos farteis. Bebeis, mas não vos saciais. Vesti-vos, mas ninguém se aquece. E o que recebe salário, recebe-o para o meter num saco furado.
Assim diz o Senhor dos Exércitos: considerai os vossos caminhos, subi ao monte e trazei madeira e edificai a casa, e dela me deleitarei e serei glorificado, diz o Senhor. Esperaste o muito, mas eis que veio a ser o pouco, e esse pouco, quando o trouxeste para casa, eu o dissipei com um assopro. Por que causa? Diz o Senhor dos Exércitos. Por causa da minha casa que está em ruínas, enquanto correis cada um de vós à sua própria casa. Por isso os céus por cima de vós retêm o orvalho, e a terra retém os seus frutos. E mandei vir a seca sobre a terra, e sobre as colinas, sobre o trigo, e sobre o mosto, e sobre o azeite, e sobre tudo o que a terra produz, como também sobre os homens e os animais, e sobre todo o seu trabalho. O povo de Deus claramente não mostrou nenhum interesse em obedecer os seus pedidos anteriores para restabelecerem a sua casa. O seu templo estava devastado enquanto os homens cuidavam dos seus próprios caminhos egoístas e ambições, fazendo para si próprias habitações extravagantes e símbolos de posição para mostrar a sua independência, habilidade e capacidade. Isto mostrou que os seus corações não buscavam a Deus. Então os seus julgamentos justos foram emitidos sobre todas as coisas que fariam o homem prosperar ou se avançar, para que voltassem para ele. Você pode estar dizendo que nós não temos um templo que está em ruínas. Temos? João capítulo 2, verso 19. Respondeu-lhe Jesus: derribai esse santuário, e em 3 dias o levantarei. Disseram, pois, os judeus: em 46 anos foi edificado este santuário, e tu o levantarás em 3 dias? Mas ele falava do santuário do seu corpo. Jesus destruiu o papel funcional do templo representado pelo véu rasgado na crucificação e em 3 dias conseguiu reconstruir o templo novo, onde o templo de Deus seria estabelecido em nossos corações através dele. João capítulo 4, versos 21 e 23. O velho foi e o novo veio. Agora podemos adorar a Deus, nem neste monte, nem em Jerusalém, mas como verdadeiros adoradores em espírito e em verdade. 1 Coríntios capítulo 3, versos 16 e 17. Não sabeis vós que sois santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? Se alguém destruir o santuário de Deus, Deus o destruirá, porque o sagrado é o santuário de Deus que sois vós. 2 Coríntios capítulo 6, verso 16. E que consenso tem o santuário de Deus com ídolos? Pois nós somos santuário de Deus vivo. Se nós, como filhos de Deus, somos o templo de Deus, como Deus disse, então o estado do nosso templo é algo que considerar. O templo de Deus na sua vida está em ruína, uma vez glorioso e agora sujo por não andar nos caminhos de Deus. Precisa de consertos ou possivelmente uma reconstrução completa? Nós nos encontramos na mesma dificuldade como nos dias de Ageu. O fruto de África claramente mostra uma medida severa de julgamento de Deus pelo estado pobre do seu templo em nós. Diariamente os pobres estão a clamar como israelitas. Por quê? Por que é o Senhor que a África é tão pobre? Por que nós não temos cereais suficientes? Por que nós nunca temos o suficiente para ficarmos satisfeitos? Por que nós nunca temos chuva suficiente? Por que os nossos filhos devem sofrer? Por que as nossas roupas se gastam? Por que trabalhamos em vão? Parece tão injusto que nós temos que viver nesta pobreza miserável. 2 vezes na passagem de Ageu, Deus disse: considere os seus caminhos, para enfatizar o ponto que não são os caminhos dele que estão errados, mas os nossos. Ezequiel capítulo 18, verso 25 diz: dizeis, porém, o caminho do Senhor não é justo,
Ouvi, pois, ó casa de Israel, acaso não é justo o meu caminho? Não são os vossos caminhos que são injustos? Muitas das vezes o conselho piedoso é muito severo, como quando esperamos a sua condolência. Ele eleva outros assuntos mais profundos para nós resolvermos. Quando nós clamamos, este modo não é certo, ele responde que são os vossos caminhos que não são certos. Precisamos de considerar nossos caminhos. Considerar nossos caminhos não é uma só consideração espiritual, mas também prática. Deus disse para os israelitas que reconstruíssem o templo. Era uma resolução prática de um assunto espiritual. Nossos caminhos são as coisas que conduzem à situação em que nós estamos sob a maldição. Vejamos somente alguns exemplos das maldições que vivemos porque nossos caminhos não são alinhados aos caminhos de Deus. Primeiro, a maldição através do derrame de sangue e violência. Gênesis capítulo 4 dá o conto horrível de Caim que assassina o seu irmão Abel. Tanto Caim quanto Abel tinham trazido uma oferta a Deus como ato da sua adoração. Como o coração de Caim estava remoto, Deus rejeitou a sua oferta e o Caim ficou ressentido e com ciúme para o seu irmão. O ciúme entre nós africanos é profundamente escondido na nossa cultura e isto precisa de ser tratado. Origina de um sentimento de fracasso e resulta em que as pessoas, mesmo de propósito, impedem que qualquer outro tenha sucessos. Deus disse a Caim, por que você está tão zangado? Por que o teu semblante é fracassado? Deus o encorajou, faça o bem e o seu semblante será levantado. E se você não fizer o bem, o seu pecado está esperando à porta. Você tem que dominar a tentação de pecar, ou então o pecado vencerá a si. O começo do pecado está quando nós entretemos a tentação. A advertência de Deus ao Caim caiu em ouvidos surdos e logo as suas tentações renderam o primeiro assassinato na terra. Os livros da história das nações de África estão cheios com histórias de batalhas sangrentas, massacres, antagonismo tribal e um descuido geral para a santidade da vida humana. Nas eleições de Quênia de dezembro de 2007, o disfarce da democracia e a dignidade de um dos países mais avançados de África foram quebrados por uma brisa leve. Foram mortos mais de 1.000 pessoas e 300 mil deslocados na violência pós-eleições. Na África do Sul, ataques xenófobos em 2008 ceifaram as vidas de 62 imigrantes com 670 feridos e dezenas de milhares de desalojados. O genocídio de Ruanda em 1994 resultou em 800 mil Tutsis sendo mortos pelos seus compatriotas, os Hutus. Recentemente, quando eu estive em Benin, fui repugnado em ouvir como um chefe massacrou uma tribo vizinha, recolheu o sangue dos seus inimigos e misturou com terra para fazer tijolos para o seu palácio, em vez de usar a água. Pode imaginar como Deus está zangado conosco? Deus diz, por que é que o seu semblante fracassou, ó África? Isaías capítulo 59, verso 3. Porque as vossas mãos estão contaminadas de sangue e os vossos dedos de iniquidade. As vozes do sangue dos inocentes clamam a Deus na terra, onde quer que ele caminhe neste continente. O sangue de Abel, sangue de justo e inocente, está derramando-se diariamente na terra em tantos países que horroriza e é assustador. O julgamento foi severo sobre Caim. Ele foi amaldiçoado do mesmo chão que segurou o segredo terrível do seu pecado. A sua primeira maldição era de que a sua terra não lhe daria seu fruto ou força. Segundo ele, seria fugitivo e vagabundo na terra. A maldição era e ainda é uma lei de Deus para o derramamento de sangue inocente. A maldição é trabalho duro sem fruto. Um que é um foragido e tem uma existência vagabunda, sem morada permanente.
África é um continente que vive debaixo da mesma maldição, onde a terra clama continuamente a Deus por causa das atrocidades feitas entre irmãos e contra o inocente. As pessoas lutam e normalmente não conseguem sobreviver da terra e estão num estado contínuo de migração, vagando de um país ou cidade ao outro à procura de trabalho para sobreviver. Este é um assunto muito sensível, como muitos dirão, mas eles não assassinaram ou fizeram parte desta violência contra os seus irmãos. Em 2 Samuel 21, o rei David teve a mesma reclamação que a nação de Israel. Estava sendo amaldiçoada para os pecados que o rei Saul tinha cometido contra os gibeonitas. Este pecado tinha sido cometido havia muitos anos atrás e Saul até não era o pai de David. Mas a terra clama a Deus pelo derramamento de sangue inocente. Como resultado deste clamor, Israel teve uma escassez de terra por 3 anos e a maldição de Deus era claramente que a terra reteria o seu produto. Em consulta com David, os gibeonitas pediram retribuição e lhes foram entregues 7 dos filhos de Saul e enforcados em Gibeá. Uma vez que este sangue de redenção foi pago, então, versos 14 diz, o Senhor foi movido através de súplica para a terra. Nós estamos vivendo sob um novo pacto onde sangue já não precisa ser derramado para que haja redenção da maldição. Jesus se tornou o último e perfeito sacrifício para nossos pecados no passado, presente e no futuro. Ele se tornou a maldição pela sua crucificação, de forma que sejamos livres da maldição. Ele pagou o preço que deveria ter sido liquidado para o enforcamento dos nossos 7 filhos. Porém, Jesus ainda requer que nós nos arrependemos e pedimos o seu sangue inocente para limpar, curar e quebrar a maldição sobre a nossa terra. Uma vez que resolvemos este assunto, o Senhor então estabelece um tratado com a terra que já não reterá seu produto e nós podemos estar livres do estigma fugitivo e vagabundo para morar pacífica e alegremente com a sua bênção. Jesus nos comissionou a amar um ao outro como Ele nos amou. Que contraste ao descuido para a santidade da vida humana que nós vemos ao nosso redor. Considere os seus caminhos. A maldição de uma vida curta. Na Zâmbia, Zimbábue, Malawi e Moçambique, a expectativa de vida é de 37 anos. Alguém encontra muito pouco mais velha geração nas comunidades africanas, onde frequentemente os anciãos da aldeia estão na casa dos 30 anos. Esta é uma maldição, não um estado de pobreza. Compare isto à expectativa de vida no mundo desenvolvido, que normalmente é esperado que seja mais de 70 anos nos Estados Unidos da América e 77 no Reino Unido. De acordo com uma pesquisa sobre a SIDA das Nações Unidas, África do Sul tem 5,5 milhões de pessoas vivendo com SIDA, o número mais alto em qualquer país do mundo. Em 2006, ocorreram mais de 350 mil mortes relacionadas ao SIDA, com 30% das mulheres infectadas com HIV em 2008. Na África do Sul, por normas africanas, é um país rico, com os mais baixos níveis de desnutrição da população e com um PIB per capita entre os mais altos do continente. Isto claramente expõe o mito que o SIDA é relacionado à pobreza. Não é. Nós temos que considerar os nossos caminhos. A promiscuidade sexual da população africana é a causa da expansão rápida das epidemias com o resultante da redução na expectativa de vida. Quando pessoas buscam o conselho dos sábios, eles vêm com uma miríade de soluções para a epidemia do SIDA, com vastos recursos gastos em palestras, conferências e em campanhas publicitárias. As soluções atuais incluem drogas, antirretrovirais, preservativos e educação sobre o sexo. 1 Coríntios 3, verso 20. O Senhor conhece os pensamentos dos sábios, que são vãos. Os modos de Deus são muito diferentes aos nossos modos, e Ele colocou as leis para governar o comportamento do ser humano para que vivesse uma vida longa e completa. Salmos 34, verso 12. Quem é o homem que deseja a vida e quer longos dias para ver o bem? Aparta-te do mal e faz o bem. O caminho de Deus é tão simples e puro.
Um homem deve ter uma esposa e eles terão que ser fiel um ao outro como uma demonstração de maneira que ele é fiel no seu amor por nós. Nenhuma conferência ou educação sobre sexo é requerida. Simplesmente considerando o erro dos nossos caminhos, pedindo perdão, se arrependendo e entrando no seu caminho. Se implementássemos os modos de Deus, nisto viveríamos na sua bênção. 1 Tessalonicenses 4:3. Porque esta é a vontade de Deus, a saber, a vossa santificação, que vos abstenhais da imoralidade sexual. Imoralidade sexual inclui adultério, incesto, fornicação, homossexualidade e bestialidade. Romanos capítulo 6, verso 23. Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Quando as pessoas estão a viver só até a metade da duração da vida, como é que podemos esperar crescer em conhecimento e entendimento, ou ter mão de obra agrícola saudável e produtiva? Aos 37 anos, a pessoa está apenas começando a perder seu vigor e ganhar alguma sabedoria. Isto é muito significante para uma cultura de aprendizagem e desenvolver. Se os mentores e professores que foram formados para transformar as vidas dos pobres estão a morrer aos 37 anos, não há nenhum modo que a população possa desenvolver bases de conhecimento além daquilo que foram dados. Como resultado, a transferência de conhecimento estagna e deteriora. Esta é uma realidade muito severa entre as comunidades agrícolas pobres, onde as vidas dos jovens e velhos se lembram todos os fins de semana em locais de enterro. Tristemente, os seus modos continuam os mesmos. Se o nosso sonho for virar o continente da tigela mendigante para a cesta de pão, teremos que considerar nossos caminhos e se arrepender de forma que Deus possa nos levar a ter uma população saudável, produtiva, bem educada e com longa vida. Considere os seus caminhos. A maldição sobre aquilo que é produzido na terra, rendimentos baixos. Em Ageu, é interessante ler que Deus é quem retém a chuva e o produto da terra. Numa planta de milho há um fenômeno interessante criado por Deus. Cada óvulo tem uma seda individual, um fio comprido de cor castanha dourada que vem pelo topo da espiga de milho. Durante a fase de polinização da planta, um grão de pólen pousa na seda e cresce para baixo através da seda até que entre em contato com o óvulo, onde o fertiliza e forma uma semente. As sedas ligadas aos óvulos nas filas de baixo emergem primeiro e por isso estes são polinizados primeiro e a espiga de milho encherá gradualmente para cima até que as sementes de topo estejam cheias. Porém, se o Senhor da colheita invoca uma seca na terra e o que a terra produz, este processo é drasticamente afetado. As sedas precisam estar úmidas para que os óvulos sejam polinizados, caso contrário, o pólen não consegue crescer pelo tubo da seda. A secagem por causa da umidade insuficiente disponível durante a fase reprodutiva da cultura resulta em perdas de colheita significantes. Até mesmo culturas altas podem sofrer perdas de colheita onde as espigas de milho enchem um quarto, metade ou três quartos em direção ao topo da espiga de milho. No continente africano, a média de rendimento para agricultores de subsistência cultivando milho é de 350 kg por hectare, onde o registro internacional de rendimento é mais de 25 toneladas por hectare. Esses baixos rendimentos são claramente uma maldição que resulta na necessidade de mais de 25 milhões de toneladas de cereais a serem importados anualmente para a África. Agricultores estão debaixo da maldição que Deus mandou como julgamento sobre a terra e seu produto. Mas nós, como os filhos de Deus, podemos superar esta maldição, simplesmente considerando e mudando nossos caminhos praticamente, trabalhando dentro dos constrangimentos que Deus vestiu à terra. Praticamente não lavrando e utilizando a cobertura do cobertor de Deus, a conservação da umidade ao longo da estação põe agricultores de cultivando a maneira de Deus no bom lugar para ter uma grande colheita e vencerem as secas quando vierem. No ano de 2009, a região do Baixo Shire, no Malawi, de novo teve outra seca.
e Dixon conseguiu colher 30 sacos depois de ter cultivado a maneira de Deus por 5 anos, enquanto o seu vizinho colheu somente 1,5 saco da mesma área. Precisamos de virar para Deus em todos os nossos caminhos, inclusive as coisas práticas que Ele nos mostrou pela sua criação, praticando nenhuma lavoura e tendo o cobertor de Deus na superfície da terra para que possamos vencer a seca quando vier. É esse tipo de fé como de criança que nós precisamos ao seguirmos os caminhos que Ele nos mostrou na sua criação. Considere os seus caminhos. A solução, restaurar o tempo. Em nossos esforços para achar as soluções religiosas, as perguntas difíceis como a pobreza miserável ao redor de nós, começamos considerando nossos caminhos porque nós somos o templo de Deus vivo. O testemunho maravilhoso da história em Ageu é que Israel eventualmente respondeu ao pedido de Deus de estabelecer o templo e completou no ano 515 a.C. e assim nós podemos. 1 de Pedro capítulo 2, verso 5. Vós também, como pedras vivas, sois edificados como casa espiritual para ser de sacerdócio santo, a fim de oferecer sacrifícios espirituais aceitáveis a Deus por Jesus Cristo. Nós podemos não ser capazes de mudar o nosso país, mas podemos cada um mudar as nossas próprias vidas e influenciar as vidas das nossas famílias e comunidades ao nosso redor, que coletivamente pode fazer uma diferença significante. Quando nós construímos o templo, dando para Deus o seu lugar legítimo em nossas vidas e considerando nossos modos, nós devemos estar desenvolvendo e progredindo rumo ao plano diretor de Deus, que nossas vidas lhe dariam glória em toda maneira. Como nós consideramos nossos caminhos subindo à colina de Deus com mãos limpas e corações puros, a sua vida em nós começa a gerar fruto. Ageu capítulo 2, versos 18 e 19. Considerai, pois, eu vos rogo, desde este dia em diante, desde o 24º dia do mês nono, desde o dia em que se lançaram os alicerces do templo do Senhor, sim, considerai essas coisas. Está ainda a semente no celeiro? A videira, a figueira, a romeira e a oliveira ainda não dão os seus frutos? Embora o templo ainda foi um trabalho em curso, Deus abençoou com alívio imediato e fertilidade. Deus não é tão interessado em nossa perfeição como nossa determinação de andar nos seus caminhos. Deus está procurando um povo que Ele pode chamar o seu próprio, um povo segundo o seu próprio coração que o ama e caminha com Ele. 1 de Tessalonicenses capítulo 2, verso 12. Exortando-vos e consolando-vos e instando que andeis de um modo digno de Deus, o qual vos chama ao seu reino e glória. Nós escolhemos diariamente com o templo de nossas vidas para lhe dar o seu lugar legítimo e de domínio de honra, e não como o templo antigo que era usado pelas pessoas somente nas festas e tempos de sacrifício. Este é um privilégio extraordinário e não algo a ser menosprezado, mas a ser ainda mais sinceramente apreciado. 2 Coríntios capítulo 6, verso 16. Deus disse: neles habitarei e entre eles andarei, e eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Pelo que sai vós do meio deles e separai-vos, diz o Senhor. E não toques coisa imunda, e eu vos receberei, e eu serei para vós pai, e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso. Os templos de nossas vidas estão em ruínas porque nós temos servido nossas próprias ambições egoístas e modos fúteis, não andando nos caminhos de Deus. Nós, como seus filhos e filhas, que estejamos cometidos em reconstruir o templo de Deus em nossas vidas, considerando os nossos caminhos e alinhando-os aos caminhos de Deus, não só em espírito, mas na mente e em corpo também. A revelação da abundância da sua gloriosa igreja virá de cada indivíduo reconstruindo as ruínas do templo e andando nos caminhos que Jesus nos mostrou. Nós precisamos ficar com fé
que a glória posterior da sua casa em nós seja mais gloriosa que a anterior, para que Ele seja agradado com isto e possa mandar a sua bênção.